sua vida. Isso aí. Meu Deus, mas o cara tá fora desse lado da bolha. Não sei qual. Thank you.
Gente, vamos dar uma abertura ali para a ambulância, por favor. Dá uma olhada na ambulância. Lembrando que o cafezinho está pronto nas cozinhas ali. Quem quiser está indo tomar cafezinho, eu agradeço. Obrigada. Essa câmera não tem pausa. Acho que ela tem, mas não é lindo ainda. Levanta a mão, onde é que tá a galera de Indaial? Tem um casal aqui no caminhão procurando. Obrigada. Foi. Se eu quisesse apanhar o Lula, eu ia apanhar. O cara que apoia o Lula se meter ali com protesto do Lula. Os caras estão fazendo protesto do Lula. É, mas eu estou fazendo o que eu estou vendo se ter como é que eu vou. Isso aí os caras pegam no YouTube e fazem uma coisa. É. Quanto mal chega, se for pé, se alguém desistir.